Super Choque. As ligas profissionais. É tudo totalmente orgânico. Eu quero begônias e algumas orquídeas. Oh, mas o que é isso? Aqui estão pãezinhos frescos. Ah, pãezinhos! Adoro pãezinhos! É um Bang Bang! Desodorante esporte! Pasta de dente de hortelã! Um toque de oxigênio ionizado! Ah! Super Choque! Na próxima eu vou ficar a favor do vento. Ah, entendido, comando aéreo. Estamos em busca da nave e aproximando. Ai, cara, eu tô sendo atacado por umas frutas. Deixa eu ver. Até agora eu te pego por roubo, vandalismo e crueldade excessiva com as frutas. Quer acrescentar mais alguma coisa? Hum? Onde estou? Mas que lugar é esse? Pessoal! Relaxa, Dudu.